Na esquerda. É aqui mesmo, a viatura tá aqui, chegamos. Vamos encostar a barca aqui. Fala aí, guerreiro, bom dia. Onde que foi o BO aí? Ali no fundo ali? Tem lá. Oh, calma aí, guerreiro. Levanta aí, fica de boa. Calma. Sem pressa. Sem pânico. Vamos lá, senhores. Emergência 24 horas. Estamos trabalhando com o pessoal do resgate Corpo de Bombeiros de São Paulo. Parece que o malucão que tentou se suicidar aí e pulou de cima do prédio. E vamos tentar salvar a vida dele aí. Parece que já tem um tempinho que ele tá caído dentro da piscina. Tá o gerente, o dono do hotel, o pessoal aí. Já era, irmão. Os caras nem pra tirar o cara de dentro da água, irmão. Brincadeira, isso não pode mexer. Ó, deixa eu colocar a maleta aqui no chão. Olha aí, mano, o cara tá aqui afogado. Ai, tá com a cara pra cima. Calma aí, mano. Ixi, Maria, agora o cara. Agora eu entrei na água, o cara. Aí, peguei ele aqui no ombro. Calma aí, vamos tirar ele de dentro da piscina aqui, calma aí. Calma. Vou te ajudar, relaxa. Calma aí, guerreiro, já peguei ele aqui. Vou colocar ele do lado da minha maleta aqui, ó. Meu parceiro também entrou na água pra ajudar. Vamos lá, vamos colocar ele aqui rapidão. Beleza, vamos lá, vamos olhar o que aconteceu com ele aqui. Foi queda, né? A gente já sabe, mas tem que dar uma olhada. Vamos avaliar aqui. Deixa eu desligar esse rádio, senão a gente não consegue trabalhar. Tá, só painkiller, mano. Vamos só fazer um painkiller e vamos fazer uma massagem cardíaca nele. Vamos fazer uma massagem cardíaca no cara. Tentar salvar a vida dele o mais rápido possível aí. Vambora. O cara tentou tirar a própria vida aí, mas a gente tá aqui pra salvar, irmão. Vambora. Tá o segurança do hotel ali. Parece que ele subiu sem autorização. Vai, garoto, respira, vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É agora, levanta. Boa, garoto. Isso aqui eu vou te falar. Isso aqui é gato, irmão. Aqui tem 7 vidas. Você tá maluco, olha a altura que esse cara caiu, irmão. Fica tranquilo, irmão. Vou te levar pra UPA aí o mais rápido possível, viu? Fica tranquilo aí. Vamos pegar a bolsa, vai, Old Bob. Fica tranquilo aí, jovem. Vamos pegar a maca, rápido. Irmão, você tá acreditando nisso? Olha isso. Olha da onde esse cara... Quantos andares? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... 12, acho que 13 andares, irmão. O cara caiu do 13º andar e não morreu. Aí eu vou te falar um negócio, viu, irmão? Isso aí... Quando eu falo que vaso ruim demora a quebrar, a galera não acredita, irmão. Uai, e essa senhora caída aí, tá sentada? Calor? Calma aí. Ali tem que ser rápido. Vamos colocar aqui a maleta. Vamos pegar a maca. Vai, pega a maca. Vamos lá. Vamos salvar o cara. Quero ver muito like, rapaziada. Corpo de Bombeiros, emergência 24 horas. Tentando sempre salvar vidas no GTA, independente do que a pessoa faça. O nosso trabalho aqui é resgatar vidas, tá? Então... Independente do que ela quer fazer ou fez. E essa mulher, irmão, parece que ela tá urinando ali, ó. Caraca, ela tá sentada no chão urinando, irmão. É isso mesmo, cara, o GTA tá louquíssimo, irmão. Vamos lá, guerreiro. Rapaziada, infelizmente, mano, o cara não quer sentar, mano. Olha isso, bugou total aqui. Isso é pra vocês verem sem cortes aqui, ó. Em questão disso aí, eu vou deixar aqui pra vocês verem. O cara tá machucado, né? A gente pegou ele, porém eu não consigo deixar ele deitado na maca. Sem cortes. Não tem como correr, tem que ir devagarzinho até na nossa viatura. Colocar esse maluco lá na VTR, vamos levar ele pra UPA mais próxima aí. É um Zé Droga mesmo. Olha lá, quase caindo da maca. Aí cai, bate a cabeça. Não morre do cair do 13º, mas morre essa mulher aqui, irmão. Meu Deus do céu, cara. Olha aquele ali, tio. Tá de zoeira com o meu plantão. Olha isso. O cara tá equilibrando em cima da maca. Vai vendo. Mas não cai não, mano. Quando eu falo pra vocês que vaso ruim não quebra, vocês não acreditam? Tá aí, ó. Reforçando aí pra vocês verem. Tá, vamos colocar o cara dentro da VTR aqui, dentro da ambulância, ó. Vamos ver se ele vai. Agora foi sentado lá esse inseto.
Vamos levar ele pra UPA. Oi, a UPA tá longe, hein? Entra aí, guerreiro. Vambora. Vamos marcar a UPA. Não, até que a UPA tá pertinho aqui, ó. Não, a UPA é aqui, mano. Tem que deixar ele na UPA. Vambora. Vambora. Que a gente deixa a viatura limitada aqui nos 70, que aí a gente não corre o risco de atropelar e bater em ninguém. Pelo menos o pessoal tá parando. Vamos lá. É isso. Sem causar nenhum acidente. Pelo menos o pessoal tá respeitando aqui a van do resgate. Chegamos aqui na UPA já, ó. A UPA é aqui na frente. Chegamos. Vamos desembarcar o cara aqui na UPA. Vamos levar ele pra salinha dele de pronto atendimento aí, ó. Vou deixar aqui pra ficar mais fácil. Beleza, vamos parar na VTR. Vamos pegar o malucão. Vamos ver se agora ele vai sentar ou se ele vai vir daquele mesmo jeito. Vamos pegar o paciente, ó. Tá em pé, ó lá. Ó o Zé Droga. Vou te falar, viu, irmão. Olha lá, ele não vai entrar aqui não, irmão. Ele vai bater a cabeça na porta. Eu vou te falar uma parada, viu, irmão. É só no meu plantão mesmo. Olha aí. Não consigo abrir. Ê, Zé Droga. Para de usar essas coisas, filho. Já te falei. Vamos deixar esse cara aqui, sala de curativo, ó. Aí, sala de curativo, deixa ele aqui. Beleza, pronto. Vai ser atendido aí pelo pessoal, os paramédicos. Minha parte eu fiz. Dá tempo da gente fazer mais um trabalho ainda, hein? Vamos ver se a gente consegue salvar mais uma vida aí. Vambora. Deu certo, lagueiro. Vamos guardar aqui, vamos nessa. Vamos nessa. Ó, disparo de arma de fogo. Vamos lá. Vamos ajudar do lado da UPA. Isso aqui é bom que tá perto, ó. O policial tá correndo. Tá pegando. Os polícia tudo correndo aí, ó. Vixe, acabou de rolar, foi uma treta aqui, ó. Já vamos parar o trânsito. Vou parar o trânsito. Vixe, rapaziada, o bagulho aqui foi feio, hein. Vou deixar minha VTR aqui, ó. Vamos descer. Vamos ajudar aí, ó. Vixe, treta, treta, treta. Tá, vamos lá. Primeiro eu vou fazer o seguinte, pra ficar tranquilo pra mim poder trabalhar aqui, ó. Eu vou tirar o carro daqui pra ficar mais fácil. Tirar o veículo daqui. Não sei o que aconteceu. Falou que ele foi disparos. Vamos ajudar, tem duas mulheres caídas aqui no chão. Vou pegar minha maletinha. Já vamos vir na primeira que tá aqui no meio da rua aqui. Já vamos ajudar ela aqui, ó. Colocar minha maleta no chão. Parece que o pessoal, duas equipes de força tática, rádio patrulha no local. O que aconteceu aqui? Eu não vi, mano. Ah, tá. Tourniquet line, ó. Disparo de arma de fogo. As duas foram baleadas, parece aí, ó. Disparo de arma de fogo. Vamos lá. A gente vem aqui. Tratamento. O que que é tourniquet line? Tourniquet. No caso, line é o IPEC. Agora a gente vai fazer uma massagem cardíaca. Vamos tentar reanimar a moça aqui, ó. Trabalhando como corpo de bombeiro. Ajudando sempre aqui no GTA, salvando vidas. Isso, força tática, faz isso. 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, é agora, levanta. Isso, isso aí, ó. Isso aí é motorista. Tá, rapaziada, infelizmente essa mulher aqui não deu pra ela, ó. Tentei reanimá-la, não deu certo. Vamos na outra rapidão. Já tem tempo que parece que ela foi baleada ali, ó. Tem ali mostra o tempo que foi. Vamos colocar uma maletinha aqui e vamos tentar ajudar essa outra senhora aqui, ó. Vamos olhar também, com certeza é tourniquet line, né? Vamos ver. Tourniquet line, mesma coisa. Vamos lá, tratamento, tourniquet e line. Vou fazer um negócio diferente. Vamos ver aqui. Epinefrina para ajudar ela a respirar. Vamos ver. E vamos tentar fazer a massagem cardíaca nela. Vai que a gente consegue reanimar ela. Vamos ver. Vai que dá certo. Vai, minha senhora. Vou salvar a vida da senhora. Confia. É hoje. Vamos ver se ela tava devendo alguma coisa aí. Vamos ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Levanta, senhora. Levanta. Nossa, mano. É, rapaziada. Aqui, infelizmente, isso aí que dá a vida do crime, ó. Com certeza trocaram o tiro com a PM. E olha o que que aconteceu. Caixão e vela preta. Aí, eu chamei a equipe do ML pra ajudar aqui. O pessoal tá vindo ali. Guardar minha maletinha. Infelizmente, não deu. Ô, guerreiro. Bom trabalho pro senhor aí, viu? Tentei reanimar as duas ali, mas não deu não, viu? Bom trabalho pros senhores aí. Tá aí, pessoal. Tentei reanimar as duas, não deu certo. O pessoal do IML chegou aí, ó. Vai estar tá levando as duas. Meu trabalho, eu tentei fazer da melhor forma possível. Infelizmente, trocou tiro com a PM, virou estatística, mano. Dois CPF cancelado aí, ó. Vocês acham que não? É isso. Tamo junto. Muito obrigado pra quem ficou até o final da gameplay. Quem puder comentar, deixar sugestões de vídeos aqui dentro do game pra vocês, dentro do GTA. Eu prometo que eu tô lendo todos os comentários, tá? Tudo que vocês comentam, eu leio e eu tento trazer aqui no canal. Deixa o like, se inscreve, dá uma olhada se você tá inscrito no canal. Muita gente tá assistindo os vídeos e não tá inscrito no canal, beleza? Vamos se inscrever e me segue lá no Instagram, OldBobOficial. Valeu, fui! 23075, 23075.